É nóis! Ô, corte de giro! Aê, c... Vai ser o nome! Ah, p... Oh, eu quero um borrachãozinho, hein? Deu ruim na maré. Olha a bomba. Nós. Beijo pra vocês. Show de entretenimento. Rapaziada, vamos jogar um entretenimento aqui no meio do aí sim, hein? Opa! Então, rapaziada, quem quiser fazer escapamento, vai nesse Instagram. Tem cupom de desconto dele, acho que é 10% de desconto, se eu não me engano. Ele fez o meu carro e aí esse carro é dele. Se não cortar de giro, não é assim, hein? Vamos gravar! Tá vindo, não fechou, viu? Você vê essa legal. para, viado. Eu não tô te ouvindo! Ah! Olha a outra aí. Meu! Aê! Vai pro vídeo! Faz teu nome. Isso aqui esquece, né? Tá falando da elite. Meu Deus do céu! Aqui, ó. Isso que é carro de verdade. Faz teu nome, japonês. Ah, tomando. Rapaziada, ó, pra quem não sabe, esse carro aí é do japonês, do Elcio, lá da Race Performance. Tá marcado aqui, ó. Os caras são foda, todos os carros eles mexem, mano. Eles são absurdos. Mas para-choque. Faz o pix pra mim. Vai jogar no que tomou asteroide. Asteroide, não é asteroide. Vai virar, Brausina. Vai virar, vai virar. Vai, Má, faz seu nome, Má. Solta fogo aí, vai. Chega também, cara. Tem uma hora que chega, galera. Acabou, já deu o que tinha que... Falou, lindão! Bomba no vídeo! Faz aqui na frente. Solta fogo de novo pra gravar. Mostra a potência. Meu pai amado, que coisa linda. É uma bomba, irmão. Mostra o ronco. Ronco delete. Passou tudo no adestrador. Mostra a sua potência. Olha o escapamento dele. Ô Eric, finaliza aqui. Rapaziada, ó, seguinte, tô sem voz. O Dub tá morto já, a gente tá morto, tá todo mundo morto. Então chega, vamos pra casa, muito obrigado. Dá like no vídeo, se inscreve no canal, compartilha pros amigos. E é isso mesmo, tchau, abraço. E segue a Inter também, ó, Interfunk no Instagram. Adeus. Beijo, valeu.